provas, outros indícios de outros crimes que não apenas ligados a Marilyn, mas de 2007. Os trabalhos hoje, durante o dia, foram apenas de logística, foi apenas... com a polícia alemã. É lá que está essa tenda, estão também, foram levados para lá alguns carrinhos de mão, contentores de lixo, cadeiras, e tudo indica que o acesso...